em que o importante é crer em alguma coisa, na sua história e na sua luta. Então, o que fazer? Bom, Jesus está se lamentando. Lagarto de panela de pressão. Ele fica de um jeito bem suculento, com batata, com bastante tempero. Eu tenho aqui essa peça, ó, não é a peça inteira, porque eu compro a peça inteira e divido pra fazer diversos dias, né? Então tem aqui esse pedaço, vou tirar só o excesso da gordura, não vou tirar a gordura toda, porque é ela que vai trazer suculência ao nosso preparo. A gente vai temperar essa peça com alho, eu já triturei aqui, molho inglês, sal e pimenta do reino. O bom é deixar ele marinando aqui por algumas horas. Porém, como hoje eu tô fazendo para cozinhar agora mesmo, então eu não vou deixar. Mas quanto mais horas assim você deixar, até de um dia pro outro, ele vai pegar mais o sabor, vai ficar mais suculento e vai ficar melhor. Eu tô aquecendo a panela de pressão para colocar uma boa quantidadezinha de azeite, que a gente vai selar esse lombo. Eu vou colocar aqui o lombo na panela e a primeira parte que eu vou colocar no fundo, nesse azeite, é a parte da gordura da carne, que aí ele já vai tostando um pouquinho, já vai soltando mais a gordura. Agora que a gente já tostou de todos os lados, a gente vai retirar da panela. Ficou um queimadinho de alho, tá vendo? Eu vou tirar o excesso só pra não ficar com gosto de queimado. E a gente vai jogar aqui nessa panela mesmo a cebola. Vamos jogar aqui a cebola. Eu triturei aqui cebola roxa e branca, tá? Vou colocar também pimentão, um pouco de vermelho e verde. Vou acrescentar páprica defumada. Só um pouquinho de pimenta calabresa. E vou acrescentar também molho de tomate. Vou acrescentar também um tomate picado. Vou colocar um pouco mais de sal, porque eu vou colocar água aqui nesse caldo, né? Então, vou jogar um salzinho. Agora eu volto com o lagarto pra panela. E um pouco dessa marinada, desse caldinho que ficou aqui. Agora eu vou jogar um pouco de água e tampar a panela pra cozinhar por volta aí de 30 minutos. Pronto, minha gente. E aí você volta aqui com um pedaço pra tábua, pra você cortar ele em rodelas assim. Agora a gente volta com essa carne cortadinha aqui pra panela. Agora a gente coloca batatas. Bastante cheiro verde. Bastante, que ele vai reduzir. Agora a gente volta pra pressão por mais uns 10 minutos. Gente, o almoço ficou assim, ó. Aqui eu fiz uma vinagrete. Deixei bastante caldo pra ficar parecendo aquela vinagrete dos girafas.
O lagarto ficou desse jeito, ó. Ó que bonito. Fica com um molho bem grossinho, bem gostoso. As batatas ficam bem temperadas, fica bem bom. Aí aqui tem arroz. E aqui tem um feijãozinho. Gente, bora fazer um bolo de tapioca comigo, que hoje eu vou fazer um aqui pra casa, pequeno, menorzinho. E também vou fazer um pra levar pro São João da minha família, que vai ter lá na roça hoje. Pra começar, eu vou hidratar 200 ml de tapioca granulada. Pra hidratar, eu vou usar... Eita, caramba! Vou usar 200 ml de leite. Leite integral mesmo, normal. E vou colocar também um vidrinho desse aqui de leite de coco. Pronto, enquanto hidrata, vou deixar reservada. Aí a gente começa adicionando uma xícara de 200 ml de açúcar. Também adiciona 3 colheres de manteiga. Isso aqui a gente vai bater até ele virar tipo um creme branco em ponto de pomada. Então, gente, no fim das contas eu não consegui chegar no ponto ideal, que é ponto de pomada, mas eu vou adicionar aqui os ovos e eu tenho certeza que no final vai dar tudo certo, se Deus quiser. Então a gente vai adicionar esses 3 ovos e vai bater novamente. Aí, gente, nessa tapioca que já tá hidratada, ó, já tá bem consistente, ó. Tá bem consistente, tá vendo? Eu vou colocar essa mistura que eu acabei de bater. Vou misturar aqui com cuidado. Vou peneirar aqui dentro uma xícara de 200 ml também de farinha de trigo. Também vou colocar uma pitadinha de sal para dar um realce no sabor. Vou pegar também esse pacotinho aqui de coco ralado, vou colocar metade na massa e metade eu vou deixar reservado pra colocar por cima depois, pra gente decorar o bolo, que eu vou fazer ele com cobertura de doce de leite e coco por cima. E aí a gente mistura tudo isso com cuidado. Pronto, tá misturado. Eu vou pegar agora uma tampinha dessa, ó, do fermento de bolo da Dona Benta. Vou colocar uma tampinha cheia. E aí a gente envolve esse fermento na massa, ó, não precisa bater assim com força, é mais envolvendo mesmo. A gente vai montar uma forma e a gente vai colocar essa massa que na verdade já começou a inchar por causa do fermento. Eu ia colocar essa massa em 2 formas, que seria um bolo para levar pro São João e o outro para deixar aqui em casa, né? Só que eu acho que se eu dividir o bolo vai ficar muito pequeno para essa quantidade de receita que eu fiz. Então eu vou fazer só um bolo mesmo. Com o forno pré-aquecido por uns 10 minutos mais ou menos, eu vou colocar o bolo e vou olhando a partir dos 30 minutos. Olha que lindinho, gente, que ficou o bolo. Eu vou colocar agora o doce de leite. Eu já tô pensando nas crianças da família. Elas vão amar isso aqui. Tá bonito, né, gente? Vou colocar agora o coco ralado. Eu cortei, gente, uma quantidadezinha aqui de fatias. Se precisar, eu corto mais depois. E comecei a montar aqui o queijo do reino. Vou colocar agora esses queijos aqui provolone.
presunto, gente, eu fiz rolinhos e cortei assim, que eu vou arrumar na tábua desse jeito, pequenininho mesmo. Vou colocar um cacho de uva, queria que fosse verde também, mas não tenho, só tenho dessa roxa. A gente tem aqui em casa essa geleia de pimenta com abacaxi, de pimenta biquinho. Na verdade, ela traz mais sabor e combina muito com os queijos. Vou colocar também azeitona dessas grandes. Tá ganhando forma, minha gente. Tô gostando. Vou colocar agora pimenta biquinho. Eu resolvi colocar aqui um potinho de amendoim. Assim, não é a melhor escolha, mas eu tive que colocar nesse potinho pra poder não derramar, né? Porque não tem as divisórias nessa tábua. Mas quando ela estiver toda completa, acho que vai ficar legal. Eu cortei, gente, alguns cubos de goiabada e umas tirinhas de queijo mussarela. Daí eu vou fazer assim, vou pegar uma tirinha, enrolar no cubo de goiabada e espetar assim no palito. Isso veio agora da minha cabeça, assim, do nada. Eu acho que eu vou colocar 2 por palito. Assim. Desse jeito. Pra ele ficar em pezinho assim na tábua, sabe? Gente, eu fiz alguns palitinhos de queijo com goiabada e outros só com goiabada. Gente, finalizei, olha o resultado. Eu tô orgulhosa, né? Nunca fiz uma tábua dessa. Fui me virando aqui. Gente, vem se arrumar comigo pro São João. Eu já coloquei minha roupa, daqui a pouco eu mostro pra vocês. E agora eu vou ajeitar o meu cabelo. Eu vou passar essa escova que é lisa, né? Só nessa parte da frente, assim, de cima, só pra dar uma alisada, porque no restante do cabelo eu vou fazer babyliss. Gente, meu cabelo tá feito, mas eu ainda vou desmanchar os cachos pra ficar bonito. Por enquanto eu vou fazer a make. Eu vou fazer uma make mais basiquinha mesmo. Vou começar passando uma basezinha leve aqui na zona T do rosto, que é onde eu tenho mais oleosidade. Eu não costumo passar base no rosto inteiro. Eu não gosto, eu acho que fica pesado, sabe? E eu gosto mais de maquiagens leves. Misericórdia, minha base quase não tá saindo, eu tenho que comprar outra já. Na verdade, essa base que eu tô usando não é nenhuma base, é um BB Cream da L'Oreal. Eu sempre usei ele desde a minha adolescência, porque ele já tem fator de proteção, é bom pra usar no dia a dia, sabe? Aí agora eu vou passar só um esfumadozinho no côncavo dos olhos. Eu gosto de fazer sempre esse esfumado, em qualquer maquiagem que eu faça. Porque eu acho que ele dá uma profundidade bonita nos olhos. E eu uso um tom de marrom mesmo. Às vezes eu misturo um pouquinho de um tom alaranjado, tipo terracota. Fui pegar uma luz pra ver se fica melhor. Vou deixar aqui, de pé. Acho que melhorou um pouquinho, né, gente? Então, aí eu passei esse marronzinho e agora eu só vou passar Gente, vocês devem estar ouvindo umas bombas aí, porque é São João, né? Então, um bocado de fogueira na rua, a gente soltando bomba, fogos, foguete, tudo. E aí, agora eu só vou passar um iluminador aqui no canto dos olhos, desse branquinho assim mesmo. Tá até sujinho aqui. Vou colocar um blush agora, assim, laranjinha. Eu sempre uso blush assim, laranjinha. Agora o rímel.
O rímel que eu uso, gente, é muito bom e ele é super baratinho. Eu compro ele no TikTok mesmo e ele é aquele tango, sabe? Desse aqui. Eu tô até com aqui, tango, TIG. Tenho até uma caixa dele aqui. Ele é muito bom. Ele tem duas ponteiras assim de pincel. Ai, meu Deus, bati no meu nariz. Ele tem essa primeira ponteira aqui. E aí você vem que eles chamam de primeiro passo. E aí você passa o segundo passo, que abre nessa parte verde. Só que ele é tão bom que eu só passo um passo mesmo. O meu já tá bom, assim. E aí eu vou passar primeiro um hidratante nos lábios, esse da Nivea. Eu já gosto da cor que fica, mas hoje eu vou passar um batonzinho aqui. Um batom sem marca. Nem sei quando eu comprei nem de onde é. Mas eu gosto de batom assim, ó, marrom. Aí passo por cima só pra deixar uma corzinha mais fechada, sabe? Acho que é isso, gente, ó. Uma make bem basiquinha. Aí, ó. Acho que com a luz assim dá pra ver melhor. Bem basiquinha. Aí agora o que é que eu vou fazer? Eu vou passar um pouquinho de fixador nos cabelos pra depois soltar os cachos. Eu vou passar esse daqui, da Charme. Ele é baratinho, é tipo uns 30 reais e eu comprei no TikTok também. Eu tô passando fixador porque o meu cabelo, ele é fino, então esses cachos desfazem rapidinho. Aí eu passo pra segurar um pouquinho mais. Mas não é muito não, pra não ficar duro, sabe? É só pra dar um pouquinho mais de sustentação. Aí agora eu venho soltando um pouco mais o cabelo. Acho que pronto. Vou virar aqui pra vocês verem. E esse é o lookzinho. Uma calça de couro, pantalona, bota. E é isso, vamos lá? Ah, esqueci de dizer que eu vou usar essa bolsinha aqui também, ó. Pra levar celular e chave. Ela é pequenininha. E vou levar assim mesmo, pendurada. Hanging on, walking tall. Some days I got no use for it all. Working hard, making less. Some days are bad, bad at best. Foolish notions, foolish lies. Gente, eu tô tão cansada, meu pé tá doendo bastante. E eu tenho várias coisas da casa pra organizar, porque ontem, como foi muita correria, a gente teve que ter os preparativos, né, de São João. E a gente viajou pra cidade da minha família. E aí, eu não tive tempo de arrumar nada, né? A gente chegou de madrugada. E aí eu vou ter que arrumar agora à tarde. Minha rotina tá tão bagunçada esses dias, porque é época de festa, família se reunindo, fogueira todo dia de noite, festa na cidade, várias coisas. E aí tá tudo tão bagunçado, sabe? A minha alimentação tá bagunçada. Tipo, a gente tá fazendo coisas mais gordas pra comer,
faço exercícios todo dia. Minha vida de oração, que tem dia que eu tô parando pra rezar, tem dia que eu tô esquecendo. E aí eu preciso focar um pouco melhor. Strong, crazy beds on me. Back legs scroll, Armageddon arcane. Walking the wild, walking the wild. Don't know why. Cosplay cowgirls and numberless chats. Feeling just fine in our running hats. Walking the wild, walking the wild. I don't know why. I don't mind the hustle and the tussle. I don't mind the grind. I don't mind pretending we don't see these signs. The hustle and the tussle, I don't mind the grind. You and me dancing on the Gideon time, on the Gideon time. Try to unplug it, turn it back on. Try to unplug, but the feeling's gone. Walking the wild, walking the wild. O Brasil já fez 2 gols e eu ainda tô aqui em casa porque estou cozinhando o milho e o pessoal todo tá reunido lá na casa da avó de Gabriel, que é aqui pertinho. E eu tô aqui, minha gente. Mas eu já desliguei aqui a panela de pressão e vou ver se o milho tá bom. Aí eu vou poder ir pra lá. Que susto! Ai, Jesus! Olha, menino, como tá ficando bonita. Tá no intervalo do jogo. O pessoal ficou lá montando a fogueira, que daqui a pouco a gente vai acender. Pronto, foi tudo. Aqui tô levando milho e amendoim cozido, que eu fiz aqui em casa mesmo. O milho, eu tomei a liberdade de temperar com um pouquinho de manteiga que eu pincelei e queijo ralado, porque eu achei que ele ficou um pouquinho, assim, faltando um pouquinho de sal, sabe? Aí eu já dei uma temperada pra levar lá pro pessoal. Rapaz, botou uma pegada mesmo.